Vai, mão na cabeça. Vai ter mais alguma coisa aqui? Não, eu acho que eu... Pode virar. Eu te liguei. Abre a perna. O seu nome da mãe dela aqui. Eu te mando aí. Eu te faço de arranjo. Qual o seu de altura? Qual o seu de altura? Tá só chato. Eu posso tirar da perna? Parei, tem na perna também? Tem. Tá. Você que tirou também? Tira aqui. Dá pra tirar aí? Tá com raiva? Tá com raiva? Quantos quilos aí? 2,5. Ah, tá pequeno. Você tá com duas bermudas? Com... Tá de parte embaixo. Tá, não bota a mão pra trás aí. Bota a mão pra trás. Deixa eu cortar essa mão aqui. Deixa eu cortar aqui. Agora só deixa eu deixar. Tem isso, velho? Tem. Tem mais um tênis? Deu pra uma mão.